tu cuida de cachorro, né? Rapaz. Hã? Entregue. Eu sei. Tu trabalha lá no pet, lá no negócio de cachorro, né? Eu vou fazer a propaganda. Pode fazer, vai. É da Bicho Mania. Ah, da bicho mania. Aí tu pegou mais um cachorro hoje pra cuidar. Esse aqui é um bulldog inglês.